Acho que deve estar já. Olá, pessoal. Espero que já esteja entrando. Vou dar um minutinho aí. Ahá, tá entrando. Deixa eu só compartilhar essa página. Ah, tá invisível, público. Agora sim, agora está em público. Deixa eu só compartilhar isso aqui. Partilhar. Em uma página, tudo bem aí com vocês? Surpresinha! Nós vamos falar sobre coisas muito interessantes hoje. Só estou compartilhando a página aqui para o pessoal lá do Sol Negro poder ver. E para o pessoal do mariapereira.com. mariapereira-m.c.pereira. Já são tantas páginas que eu já nem sei. Peraí. Partilhar numa página. Peraí, pessoal. Agora eu estou partilhando para Maria Pereira traço m.c.pereira. Pronto. Tá todo mundo assistindo agora. Surpresa para vocês, hoje até cheguei atrasado, né? Com tanta coisa para fazer ao mesmo tempo que não deu para chegar na hora. Deixa eu arrumar essa câmera. Tudo bem com vocês? Então, quiserem mandar mensagem, vocês podem mandar mensagem pela página aqui mesmo e eu vou lendo, né? Eu vou ter que atualizar de vez em quando, mas atualizando dá para eu ver as mensagens, tá bom, pessoal? Então, hoje não vai demorar muito, não, embora eu sou meio esquisita com relação a tempo, né? Depende em que tom eu vou entrar. Mas hoje nós vamos falar sobre dois eventos que vai ser agora nesse mês, em maio. Então, eu tenho que lembrar vocês de Sinergia Quântica, as Novas Realidades, domingo, dia 28 agora, e Sincronicidade, que vai ser no dia 27, sábado. Então, vai ser uma dobradinha de final de semana. Vocês podem optar por um ou por outro, ou preferencialmente pelos dois. Então, vai ser muito interessante, porque mesmo quem já foi ao Sinergia Quântica, vai ver coisas que não estavam adicionadas na apresentação passada, porque eu sempre digo que, mesmo que o tema seja o mesmo, título seja igual, eu nunca repito 100%, porque eu sou uma pessoa de eterna evolução, então eu não suporto ficar repetindo coisas. Isso é o que me tirou da área de ser professora e me jogou especificamente na pesquisa científica, porque eu gosto do novo. Eu não consigo ficar repetindo tudo igual. Então, essa energia quântica vai ter muita coisa bem diferente e bem mais emocionante. Mas hoje eu vou começar dando uns pitacos sobre o sincronicidade e depois eu vou dar uns pitacos sobre o Sinergia Quântica, para vocês entenderem o que vai rolar por lá, ok? Então vamos lá. Eu vou me encolher um pouquinho aqui. Acho que vocês estão gostando dessa coisa de eu ficar pequenininha, né? Eu vou me jogar, acho que, para o lado de cá, que acho que vai dar mais certo, para eu poder ficar falando com vocês. E vai rolar uma vinhetinha rápida aqui do Sincronicidade. Aí, eu gostei desse programa que dá para fazer essas coisas com vocês. Adoro tecnologia. É coisa de cientista mesmo, né? Vamos lá. Agora eu vou sair da frente. Vem para cá, Maria Pereira. Aqui, ó. Este tema é sobre a sincronicidade, que eu vou falar no dia 27, agora de maio, das 9 da manhã às 18 horas. E logo à tarde, logo após o almoço, nós vamos trabalhar com uma coisa que o pessoal não esperava, mas vamos ter instrumentos de som tibetano. Eu estou me especializando no assunto. Vai ter até depois do Sinergia Quântica e o Sincronicidade um evento só sobre a tecnologia do som. Então, eu estou já fazendo uma parafernália sonora para que nós possamos trabalhar o nosso interior. Então, eu vou levar um gongo de 28 polegadas, que é realmente um gongo chinês, tibetano, né? Grande. E ele vai soar lá para que a gente possa se harmonizar. Eu vou levar um conjunto de vasos tibetanos, que são chamados até de bowls, né, em inglês, tanto os metálicos como os de cristal. Vai ser uma série, nós vamos fazer um trabalho lá especial. O pessoal vai estar com, digamos, a esteira de meditação. Quem quiser deitar, vai deitar. Quem quiser ficar sentado, sentado. Se ninguém quiser ficar em esteira, pode ficar nas cadeiras também. E eu vou trabalhar com o som para relaxamento e para
preparar o evento que vem logo à tarde no Sincronicidade, que é o jogo Saibo, né? Tem até a imagem do Saibo aqui. Então, de manhã e logo após o almoço, um pouquinho, né, de mais conteúdo sobre o que é a sincronicidade dentro do mundo da filosofia, no mundo da ciência. Logo após o almoço, nós vamos fazer então esse processo de meditação, relaxamento, com o trabalho do som, né, o som sagrado tibetano, e vai ter até os tuning forks, os garfos harmônicos, com os solfejos harmônicos e também com as frequências dos chakras ligadas aos planetas, que eu vou explicar isso lá. Logo em seguida, nós vamos fazer o jogo Saibo, que são 13 etapas, demora um pouquinho, né? São 13 etapas, grupos de no máximo 6 pessoas, então vão receber esse dado de 12 faces. Esse é um jogo literalmente extraterrestre, que a civilização Esasane, a civilização que o Bashar, né, através de canalização do médium Dario Anka, ali na região da Califórnia, que é mais exatamente em Sedona, ele disse a respeito desse jogo, que é o jogo que eles utilizaram, a civilização deles utilizou para mapear e desenvolver o processo sincrônico conscientemente. Então, claro que foram vários processos que eles utilizaram para isso, mas o jogo Saibo foi muito importante. E Saibo é o nome, aliás, tem dois nomes aí. Saibo significa 13 na língua Esasane, e ao mesmo tempo ficou marcado como o nome do mestre principal que mais se desenvolveu na questão sincrônica e nas várias etapas do jogo, que vencia todas as etapas nos níveis mais difíceis. Então ele ficou chamado de Saibo. E esse jogo foi utilizado por eles, de segundo o Bashar, de 2.000 a 10.000 anos atrás. Na nossa linha do tempo não faz sentido, mas na linha do tempo deles, sim. E eles desenvolveram esse jogo em vários modelos, e claro que ele foi evoluindo. Nós estamos pegando a fase mais primária desse jogo, mas é muito legal. Nós vamos jogá-lo à tarde, ok, pessoal? Então, vamos falar um pouquinho da sincronicidade. Vamos lá. A realidade é uma porção de mundos possíveis, impressos na grande mente unificada. Filósofa MC Pereda falou isso. E isso é porque a realidade é tão potencialmente impossível de ser determinada, porque cada um tem a sua e a cada instante ela se transforma. Então, além de você ter a sua individual inserida numa bolha coletiva, a cada instante você está transformando essa realidade em função dos seus pensamentos, seus sentimentos, criando um potencial infinito de eventos que você pode gerar na sua vida, manifestados em função daquilo que você é por ressonância e reflexo. Aí vem uma frase famosa que é: a sincronicidade é a linguagem do divino para orientar nossa vida, e o divino atua tanto dentro quanto fora de nós. É de dentro para fora, né, pessoal? Mas é uma frase que eu achei bonita. Então vamos lá. Estou atrapalhando hoje. É assim que o pessoal do método da integração morre de rir nas minhas aulas, porque eu dou as aulas exatamente nesse estilo que vocês estão vendo. E o tempo todo eu estou lá, saindo da frente. Tem gente que manda mensagem falando assim: além de ser muito legal o que você fala, eu me divirto com você saindo da frente dos slides, né? Mas é o jeito de eu estar junto, né? Então vamos lá. Para a sincronicidade, as coincidências dos acontecimentos significam algo mais do que mero acaso. Não existe o acaso na sincronicidade, pessoal. Na verdade, ela tem a ver com algo que faz muito sentido. E ele faz sentido só para você. Embora você não saiba explicar como é que aquilo aconteceu, por que aconteceu, tem sempre uma situação que você pode chamar assim de causal. Existe uma origem de algo que te acontece que manifesta um fato que você então pode chamar de sincrônico, que na verdade não faz sentido nenhum de como aquilo ou aquela pessoa, aquela situação, aquela solução ou informação chegou até você. Você até acha que é meio esquisito mesmo, como é que aquilo foi parar na sua frente, de repente foi parar na sua mão, né? Mas só faz sentido para você. A pessoa que estiver do seu lado não vai entender nada.
É só para você, porque é dentro da tua realidade. É uma manifestação que você a faz surgir em função de estar dentro de um padrão de vibração adequado, conectado com o conduíte divino, que para explicar isso direitinho, na verdade, a explicação perfeita vem no dia seguinte da sincronicidade, que é a sinergia quântica, porque ali eu vou poder explicar em detalhes esse mecanismo. Mas claro que na sincronicidade, quem estiver, eu também vou dar dentro do mundo da ciência uma explicação de como isso acontece, embora no dia seguinte um evento tenha a ver com o outro, sim, eles são sincrônicos também. No Sinergia Quântica, eu exploro isso com grande qualidade, tá bom? Vamos lá. Então, eu falei, né? Vou falar de novo. Para a sincronicidade, as coincidências, os acontecimentos significam algo mais do que o um mero acaso. Eles têm um fato causal ali, né? Por que tudo isso? Porque a realidade, pessoal, ela é invisível. A maior parte do que está ao nosso redor é invisível aos nossos olhos e só se torna visível a partir do momento em que você é aquela frequência, você expressa aquela frequência, você coloca o seu foco em algo que vai manifestar uma conexão. E esse conduíte divino vai se abrir na sua frente e vai tornar visível aquilo que era invisível. Afinal de contas, tudo existe nesse aqui e agora. Absolutamente tudo existe. Nada deixa de existir desde que você possa imaginá-lo. Portanto, se você o imagina, ele existe, independentemente de você o estar vendo ou não. Aí dentro de você, para que aquilo se manifeste, você tem que se tornar aquilo que você deseja. Da mesma forma que as pessoas que manifestam coisas negativas se tornam a negatividade para que a negatividade se manifeste na vida delas. Tipo assim, uma coisa bem simples. A pessoa que fica falando, vai, isso não vai dar certo, isso não vai dar certo. Aquela história do Mutli, o cachorrinho lá, Mutli, né? E aí se manifesta errado, pois ele fica rindo, né? Mas ele sabia que ia dar errado, né? Então ele fica rindo do chefe, porque o chefe fica falando tudo negatividade e aí dá errado. Ou então, aqueles lá de carangos e motocas, acho que é, né? Que ele falava, mas eu te disse, que eu já fiz uma brincadeira num vídeo a respeito disso, porque o tempo todo ele ficava falando, não vai dar certo, não vai dar certo, não vai dar certo. Então, a pessoa fica focando, não vai dar certo, e claro que não vai dar certo, ela se tornou aquilo. Da mesma forma, você pode fazer o positivo, já que é muito mais interessante. Embora a maior parte das pessoas passa a vida inteira dizendo que quer o positivo, mas elas são o negativo. Portanto, a vida delas é uma expressão de negatividade e não de positividade. Prestem atenção nisso, né? Da mesma forma, a sincronicidade é famosa, né, para os apaixonados. Então, você tem lá pessoas que estão vivendo longe uma da outra, mas que tiveram um relacionamento ou se conheceram por um instante. E aí se conectaram. Elas foram, como podemos dizer, sincronizadas. O universo é um universo sincronizado. Daí que dessa sincronização é quando você vê uma coisa na sua frente. Da sincronização surge a realidade visível, que vem da realidade invisível. Então, mesmo que duas pessoas que não se veem constantemente, mas que foram sincronizadas e principalmente pela energia do coração, elas vão estar sempre sentindo o que uma sente ou recebem a informação da outra empaticamente. Porque a relação empática, nós não temos telepatia ainda, né? Mas um dia, daqui a alguns milhares de anos, talvez 2.000 anos, o homem será telepático, como já foi no passado. Por enquanto, somos empáticos. E a empatia é a inteligência do coração. É o cérebro do coração. Então, essa mensagem do coração é enviada por eventos sincrônicos, porque ocorre o que se chama na ciência de emaranhamento quântico. E isso faz com que duas pessoas estejam sincronizadas. O que acontece a uma, acontece a outra, e isso eu vou explicar um pouquinho melhor lá. Ficou com vontade de ir no sincronicidade, né? Pois é.
Então, é 27 de maio. Você pode se inscrever pelo institutofreedom.com.br. Facinho de vocês localizarem, né? Acho que vão colocar para vocês aí os links. Mas é só para entrar no institutofreedom.com.br e procurar curso presencial, porque vai ser presencial em São Paulo. Não vai ter online, enquanto que o Sinergia Quântica vai ter online. O Sincronicidade não vai ter online. Por quê, pessoal? Por causa do evento que tem que ter um jogo. Então, como é que vocês vão jogar com a gente, fazer grupo, se vocês vão estar em casa? Então, infelizmente, o Sincronicidade vai ser apenas presencial em São Paulo, embora é muito provável que em breve, é provável, eu vá anunciar algumas viagens pelo Brasil, em algumas capitais, onde eu vou levar esses cursos e outros mais. Ok, pessoal? Então, vamos lá para o curso agora de 28 de maio. Eu não posso deixar de dizer que, óbvio, que para mim é sempre o predileto, aonde tem mais ciência. Aonde tem ainda mais ciência é o Sinergia Quântica, as novas realidades. Então, é o curso que eu babo, gosto muito, fiz questão de dar uma remodelada nele, inserindo mais dados dentro da história, dentro da visão do mundo esotérico, do mundo místico. Opa, eu vou passar isso para vocês. E trazer para o mundo da ciência. Portanto, o Sinergia Quântica tem um banho de informação, desde a origem da humanidade até o que nós somos hoje. Por quê? Porque eu trago os padrões cósmicos, eu trago os padrões filosóficos, os padrões esotéricos, místicos e religiosos, e eu os explico dentro da ciência moderna que nada é por acaso. Esse simbolismo todo que existiu, existiu e existe, e se acha que apenas é um simbolismo que foi dito que é originário de um profeta ou de um símbolo religioso ou mítico, por aí vai, mas esses símbolos estão gravados dentro do campo morfogênico da humanidade. Mas a origem deles é muito mais profunda. É uma origem dentro do conhecimento da matriz de espaço-tempo, da nossa matriz de realidade, como ela foi formatada pelo mundo da matemática e da geometria cósmica. Então, eu trago isso com o pé no chão, dentro da ciência chamada de física unificada, e explico em detalhes a origem do universo, a origem da vida e a origem desses padrões, tá? É um curso belíssimo, pessoal. Realmente foi o curso que mais deu lotação para mim até hoje, mais teve pessoas assistindo, mas de fato ele é extraordinário para os que realmente querem se esforçar no mundo do conhecimento, que não estão apenas flertando com o conhecimento, querem receber de fato um banho de informação. Mas, porque é tanta informação, eu também vou utilizar, claro. Vai estar lá mesmo o meu gongo tibetano enorme, os meus sinos tibetanos, né? Os bowls, né? São os vasos, tigelas tibetanas. E nós vamos fazer também um trabalho entre a manhã e a tarde de relaxamento, concentração, abrir os centros do conhecimento, cognição, abrir os campos de acessar novas realidades, já que o Sinergia Quântica tem esse slogan, né? Sinergia Quântica, as novas realidades. E eu uso uma chamada importante no Sinergia Quântica, que é que os semelhantes se unam. Então, rapidinho, pessoal, aqui tem uma chamadinha do Sinergia Quântica para vocês. Você descobrisse que está conectado com tudo no universo. Pessoal, eu acho
essa chamada do Sinergia Quântica linda. Eu não sei se vocês compartilham comigo, mas eu acho ela lindíssima. Então vamos lá ao nosso vídeo hoje. Pois é, aqui está a nossa querida Isis. E a questão aqui é se vocês, aliás, essa é a Isis, né? É a Isis. Se vocês reconhecem a imagem que está aqui em cima, que é um símbolo solar, tem a serpente, né? Tem o que se chama dois chifres. Pois é. A interessante aqui, é que nós podemos colocar, acho que é Hathor, né? Acho que é Hathor, hein, pessoal? É que tem as asas aqui em cima, mas tem a vaca aqui embaixo, acho que é Hathor. É que eu não peguei pelo nome, peguei pelo símbolo na cabeça. Então vocês têm o seguinte, tá vendo esse símbolo solar com esses dois supostos chifres e serpentes embaixo? O pessoal chama isso de apenas religião, né? Só que dentro da ciência hoje mais moderna, da astrofísica e do campo magnético, que são os campos magnéticos, inclusive entre a Terra e o Sol, chegou-se à conclusão disso aqui. Eu vou até trazer isso para cá, né? Que são as correntes de Birkeland, né? Isso aqui significa exatamente um símbolo que não é um símbolo, é a forma que essa corrente percorre entre o Sol e a Terra na hora que se encontram os dois campos magnéticos. Eu não vou dar um detalhe completo, porque isso tem que estar água na boca, né? Mas se vocês olharem, existem constelações que têm esse tipo de formato, né? Volta para cá. E existe também o que nós chamamos aqui do nosso DNA. Então, esse formato da dupla hélice das correntes de Birkeland, que são formadas entre a Terra e o Sol, tem a ver com um monte de coisas, de manifestações na nossa realidade. E, inclusive, pessoal, deixa eu ver se eu pego essa imagem. Quando, em determinados momentos, essa corrente está se formando, é possível vê-la no espaço. Com esse formatinho aqui à direita, que muitos confundiram com anjos, né? E esses anjos que se formam com as suas asas, claro que pode ser e tem a ver muitas vezes com as através das correntes de Birkeland, duas realidades se juntam, a de frequências mais altas com frequências mais baixas, e digamos que o seu campo de permeação. Encontro de dois campos magnéticos gera uma corrente elétrica que percorre os seus vetores de força e tem exatamente o formato dos anjos, tá? Então, esse formato foi utilizado deveras, né, em muitas civilizações, como é o caso da egípcia, que usou muito esse formato. Volta aqui a deusa Hathor. Aqui está novamente esse formato. Você tem até uma longa discussão aqui, muito maior, não vou me ater, porque só para este símbolo, que é o escaravelho, né, do Antigo Egito Sagrado, eu vou precisar de pelo menos uns 40 minutos para, digamos, encaminhar toda a parte da física que você tem dentro desse desenho. E a parte também da criação do homem, do Homo sapiens, que é uma longa história. Então, essa corrente também vem aqui com essa imagem, não só. Essa imagem traz um monte de informações, mas, claro, nosso DNA entrelaçado, claro, as consciências da Terra e as consciências de cima, mas com certeza conectado com esse conceito da corrente de Birkeland. Então, quem viu Sinergia Quântica, né, a primeira etapa, não viu isto que eu vou levar mais ou menos, talvez, 1 hora e meia para andar como novo. E veja bem, os povos antigos sabiam disso. Povos indígenas. No Arizona, esse é um desenho extremamente interessante para os cientistas, porque as correntes de Birkeland formam platôs de frequências, tá? Isso explica várias realidades dentro de uma mesma, várias terras dentro de uma terra só. Isso eu te dou em detalhes, ali no Sinergia Quântica, em detalhes, né? Aqui não vai dar. E aqui você tem novamente representações em petróglifos em várias regiões do mundo, interessantemente. E aqui tem uma imagem, né, aqui ao centro, parece uma radiografia, exatamente do experimento de Birkeland, onde a imagem gravada é exatamente essas imagens aqui, em várias imagens de Birkeland. Esotericamente, Hermes, veja bem, olha só a representação ao centro. É exatamente as correntes de Birkeland,
E eu vou mostrar isso com maior detalhes para vocês. Se você já foi no Sinergia Quântica, não perca isso, porque não é comum alguém ter chegado a essas conclusões, as informações que eu vou dar, ok? E é claro que eu vou, para isso, desenhar com vocês, andar pelos vetores de equilíbrio de forças, digamos que gera da energia para a matéria, a transformação de energia em matéria, em densidade e criando a forma através da geometria cósmica. Muitos símbolos dentro da geometria cósmica, o pessoal reconhece e fala: "Oh, a flor da vida". E é. Mas e? Eu sempre digo assim: "E? Ah, não, é a flor da vida, né? A flor da vida é a origem da vida". Tá, mas e? Me explica isso fisicamente. Como é que se chega aqui? Fora a questão de ficar fazendo desenhinhos. Como é que isso se forma? Tudo que tem no nosso universo é criado através de energia, som, que gera energia. Não é energia que gera som, pessoal. É o som primordial que gera energia. A energia se manifesta em campos vibracionais. Esses campos vibracionais se segmentam através de padrões e vetores de força. Esses vetores de força geram uma geometria. Essa geometria é desenhada pelos vetores de força e isso se conformaciona em matéria, da forma como você a conhece. Então, dentro da física unificada, todas essas etapas eu vou te dar em detalhes e na hora que você olhar para essa estrutura novamente, eu prometo, você vai vê-la com outros olhos, tá bom? Com os olhos do conhecimento e não mais de um algo místico ou esotérico. Acredite em mim, tá? Então, da mesma forma, eu vou falar da origem da vida, né? Da origem do universo, com as novas teorias em que um universo surge de um outro através de uma coisa que nós podemos chamar de um ovo fundamental. E essa teoria do ovo cósmico com a serpente enrolada, eu vou tirar do esotérico e vou traduzir dentro da ciência mais moderna, que é a ciência. Dentro da ciência unificada, da física unificada, ok? Da mesma forma, claro que para falar tudo isso, eu vou ter que entrar nessas teorias, também as mais modernas, sobre buracos negros e buracos brancos e os buracos de minhoca múltiplos que saem dentro dos buracos negros, tá? E isso vai levar vocês de volta à sincronicidade, à forma como as coisas se ligam, tá? Então, dentro dessa geometria cósmica, os antigos conheciam isso, só que essa informação, esse conhecimento se perdeu no tempo, pessoal. E tudo virou um religiosismo ou um misticismo, porque o homem perdeu a memória, perdeu o conhecimento e reiniciou um processo de crescimento. E hoje, dentro da ciência como a temos, é possível iniciar esse processo de resgate. E é esse meu papel como cientista e tantos outros, né, que estão fazendo esse trabalho de resgate da informação e trazer a memória daqueles que, de certa forma, ao ouvir isso, balançam dentro e sabem que isso vai fazer com que algo de novo dele, dentro dele brote, uma consciência que já lhe pertence, mas que está adormecida. Só o conhecimento faz isso, pessoal, tá? E é por isso mesmo que eu vou rapidinho colocar uma chamadinha. Há milhares de anos, o homem busca respostas para suas angústias mais profundas. O conhecimento acumulado por eras está disponível como nunca antes. A integração desse conhecimento gerará a sinergia necessária para as novas realidades. Novos conhecimentos serão revelados. Sinergia Quântica, as novas realidades, com a professora doutora Maria Pereira. É isso aí, pessoal. Então, eu estou esperando vocês. Vou aumentar aqui, vou ficar grandinha de novo. Hoje eu só dei um pouquinho de água na boca para vocês, tá? Tanto no Sinergia Quântica, as novas realidades, que é dia 28 agora, domingo, e o Sincronicidade, que é 27. Estou caprichando para vocês terem uma coisa estupenda, como vocês nunca antes viram. E deixa eu ver se tem alguma perguntinha para vocês aqui.
Eu estou olhando aqui agora, primeiro na página do Sol Negro Livro, estou atualizando para ver se eu pego alguma perguntinha aqui. Já já eu vou na página da Maria Pereda, que é a página pessoal, né, que está sempre lotado, perfil pessoal. Depois eu olho MC Pereda, né? Então vamos ver se eu acho vocês aqui. Ok. Airan Amitaf, um abraço para você. Deixa eu ver aqui, não tem perguntas no Sol Negro. Aqui, acho que as perguntas que acontecem, elas vão subindo, né? Para mim, que a página é minha, e eu só vejo as mais recentes. Elaine Fernandes, querida amiga, querida aluna, um abração para você. Ela já foi no Sinergia Quântica anterior, já estudou também no método de integração Sinergia Quântica, porque eu gravei tudinho para vocês. Só não tem essa parte nova, né? Que eu acabei dando uma cancha esse final de semana para os alunos, que até de final de semana a gente está sempre conversando, né? Rosângela, minha aluna querida também. Rosângela Trapani, um abração para você. Sileide, um abraço. Fabiano Silvestre, boa noite. Então, eu acho que está tudo calmo, sem perguntas. Novamente, aguardo vocês, 27 e 28, presencialmente, no Instituto Frido. E no caso do Sinergia Quântica, domingo, é online também, tá? Então, um abração. E até a próxima transmissão ao vivo. Logo, logo eu faço uma surpresinha de novo para vocês. Tchau, tchau!